Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Fala pessoal, beleza? Bora pescar? Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Léo, falo aqui de Ubatuba, onde gravo minhas pescarias e essa maravilhosa natureza para você. Pessoal, pescaria hoje embarcado. Tô com meu irmão, meu amigo William. Vamos fazer uma pescaria lá para fora, ver se a gente consegue pegar uns peixinhos aí para mostrar para vocês, beleza? Estamos saindo aqui do Itaguá. Bora pescar, galera! Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah. Pessoal, tô saindo primeirinho aí, hein. O amigo aí já agarrou um aí, ó. Vamos ver o que tá vindo aí. Primeirinho aí, rapaziada, ó. Oh. Eita, menino! Olha aí, ó! E é o galo, hein? Oh. Galo. É o galo aí, ó! É o galo. O galo? Oh. O tamanho do galo! Olha o galo! Oh. Ah, meu Deus! Aí sim, hein? Aí, rapaziada! Aí, galera! Tamanho do bicho! Tamanho do galo! Aí sim, hein? Esse é o primeirão. Show! Isso aí, galera. Bora pescar. Mais um peixinho aí, hein? Vai, babu. Começou a apontar os peixes. Lá. Oh, com coroca? Bonito, hein? Show de bola. Cocoroquinha. Esse aí? Cocoroca. Cocoró é frango? É. É um galo e o cocoricó. Cocoricó. Sim. Dá um tapa na cabeça. Cocoroca bonita. O bicho já cagou todo. Ai, cara. Cagou ele. Pegamos, pessoal, aí, ó. Fica a ilha da Rapada. Show, hein? Aqui a gente pega uns peixinhos aqui, ó. São uns peixinhos bons, hein? Vê se são uns vermelhinhos caranha aqui. Finalmente. Demorou. Vou até um pouco aqui. Vamos ver o que a gente tira aqui. The touch of yours is what I've been looking for. Will you say my name? I just wanna feel you more. I tried to read your book, but it's too complicated. Never, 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 never
aqui é a menor praia. Aqui é a rachada. Tá chamando um zoom para vocês. Esse aqui é mais um ponto turístico aí de Ubatuba, pessoal vem conhecer aí a menor praia. E você que quer conhecer esses lugares aqui em Ubatuba, vou deixar o contato do nosso amigo William na descrição do vídeo, galera. Aí você entra em contato lá, combina com ele certinho. Faz um precinho camarada pra você aí, pra você estar desfrutando desses lugares maravilhosos de Ubatuba. Beleza? E agora, bora pescar, né, galera? Olha só aí! Vamos pescar aí, ó! Aí, ó! Peixinho voador, ó! Aí! Top, hein? Aí o drone aí, ó! É! É um peixe de drone! Tá vindo o bicho, é o baiaca! Baiaco mesmo, eu falei que esse cara é mestre dos baiacos. Ó, o baiacão bonito, hein? Aí, pessoal. Baiaco. Aê! Pegou. Tá. Só acredito. Isso aí, né, galera? Olha. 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 Peraí, olha o barulho, hein? Brabo, hein? Olha o peixe! Tá, olha! Fugiu o pistoso. Água até. Cadê? Tá vindo aí. Olha lá, tá. Já tô vendo lá, ó. Rapaz! Curvinona! Curvinona! Ei, você não queria curvina? Olha, você não queria curvina? Olha lá, tudo mal! Aí sim, agora deu ânimo, hein? Animou? Pô! Vamos apontar os peixes aí, ó. Combinando na top, galera. Bonito, hein, velho? Vai pra vida, top? Oh. Vai pra vida? Vai pra vida, oh. Porque se matar esse aí já. Aô, galera, agora peguei um, hein? Pensei que não ia vir. No grupo da é isso aí, ó. Hein, fi? Devagarzinho. Aí. Ó, tá brigando. Show bonito, hein? Fala aí, pessoal. Ô, galera. Léo. Vamos lá, hein? Léo. Opa. Salve, pessoal da cela. Ah, galera, ó. Ferrado um aqui, hein? Ó. Dia inteiro. Ó o babu. Opa. O babu não pegou nada. Aí, vamos lá, assim. Pessoal. Tá vindo aí. Vamos ver que peixinho que saiu aqui. Ô, garota. Ei, combinou a monstra. Aô, trem. Aê, galera. Aê. Tinha que ter saído a minha, né? Chique, pessoal. Pessoal, deu trabalho ser um peixinho hoje, viu? Tá chorando. Dia inteiro. Dia inteiro conseguimos parar aqui. Vamos lá, pessoal, tirar ela aqui. Esse largo é por isso que o dedinho para aqui, cara. Esse largo aí. Aqui é. Aqui é. Aí, pessoal. Chique com o vinho, olha. Tá. Eita. Isso aí, galera. Bora pescar. Pescando o camarãozinho sete barba mesmo. Aquele sem conservante que eu falo pra vocês. Sempre nas minhas pescarias. Colocando ele aqui. Eu não tô nem amarrando, galera. Só colocando mesmo ele aí, ó. Tirando a casca. Vai pra água. Vamos lá, vamos ver se sai mais um aí, hein.
uma, hein? Vamos filmar, vamos filmar. Mais uma, galera. Mais um peixinho vindo aí. Demorou, mas começou a sair o peixinho. Vamos lá. Ó, ó, opa. Agora veio, hein? Começou a entrar o peixinho aí, pessoal. Vamos lá. Ó, tá, tá travado. Ó, ó, ó. Barulhinho gostoso, né? É. Barulhinho gostoso de ouvir. Ô, oh, garoto, tá vindo aí, pessoal. É, mais uma. Mais uma bitela aí, pessoal, ó. Esse aqui. Curvinona top. Tirar ela aqui. Aí, galera. Show? Aqui vai pro frito, hein? Isso aí. Bora lá, vamos pegar mais. Show bonito essa aí, hein? Ô, garoto. Ah, só pode ser ela. Aí, galera, mais um peixinho aí, ó. Os peixes começaram a aparecer. Resolveram dar as caras. Bora, babu! Bora! Aí, ó. Ô, Vininha, meu. Vininha, chique, hein? Já mandei pra ele essa mensagem. Ô, oh, topzera. Aí, pessoal. Mais uma turbina top aí. Mais uma. Show. A menina deu uma puxada aqui, parou. Ó. Chegou, ô, garota. Escapou. Essa é pequena. Deve ser uma betara, hein? Tá vindo aí, pessoal. Filmando o peixe ali. Vamos ver o que vem aqui. Esse aqui é pequeno. Ponta negra. Ih, ah, não. Saímos do ponto, hein? Saímos do ponto. Saímos do ponto certo. Aí, galera, ó. A gente vai lá na praia, vai na costeira. Vocês reclamam do bagre, ó. Aqui tá metendo mesmo, viu? Não tem jeito, pessoal, ó. Olha o tanto que eu andei pra fugir deles, hein. Não tem como fugir. Olha aqui. Aí. Essa linha aqui, ó. É pago. Vai embora. Eles estão em todos os lugares. Não tem jeito. Vem tomar um peixinho aí. Isso aqui é pesquinho, ó. Que nem brigando, brigando, cara. Ih! Olha lá. Ah, aí o peixão, velho. Ai, caramba! Olha o peixão no cara, mano! Aí, olha o tamanho, cara! Baiaco? Qual o tamanho do baiaco, galera? Cara, vou te falar, cara. Essa pescaria é muito top, hein, cara. Aí, soltei seu peixe, você ia levar? Ah, esse tamanho aí, cara. Você tá maluco. Vai ser. Aí, galera, chegamos aqui no Itaguá. Os amigos vão ficar por aqui. Meu, valeu pela pescaria, pai, cara. Valeu. Prazer conhecer valeu, vocês. Valeu, Léo. Prazer pela pescaria. Vamos cara. Pescar junto mais vezes, cara. Sim. Se Deus quiser. Vamos marcar pra ir lá na, no flutuante lá, nós pega o seu número com. Tá. Marcar pra ir lá. Aí você vai ver. Aí lá você vai dar risada, que lá é gostoso, viu, cara? Beleza. Beleza. Lá nós dá mais risada. É, mais risada que pesca. Valeu, galera. Vamos ficando valeu, por aqui. Tamo junto. Daqui a pouco nós vamos chegar lá no Perequiaçu lá. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Quero agradecer a presença de todos vocês. Quero agradecer ao William aqui, que proporcionou esse passeio pra gente. Nos mostrou os lugares aí. Pessoal, como eu disse pra vocês, vou deixar o contato do William na descrição. Se você quiser fazer o passeio, quiser fazer sua pescaria, entre em contato com ele lá. Beleza? Muito obrigado. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Se inscreva no canal. E é isso aí, galera. Que a graça e a paz do nosso Deus Pai, do nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!